Tem coletivo de imprensa hoje? Tem sim, às 17 horas. Cancela. Mas Verônica, você não pode cancelar assim do nada. Claro que posso. Eu sou Verônica. Sem mim eles não têm audiência. Remarca. Falou alguma coisa? Tá bom, já remarquei. A gente vai fazer o que agora? Ora, a gente vai fazer o quê? Compras. Quero renovar meu guarda-roupa. Ah, não. Não. Você vai sozinha. Eu não vou ficar carregando as suas sacolas. Claro que você vai. Além de empresário, amigo, assessor, você também é meu segurança. Ou você acha que uma estrela dessa pode sair assim sozinha na rua? Tá bom, eu vou. Coloca as sacolas no quarto. Eu tava pensando em mudar de casa. Esse aqui não está mais no meu nível. Mas Verônica, o aluguel aqui é baratíssimo. Além do mais, ninguém sabe onde você mora. Não tome decisões precipitadas. Isso não é decisão precipitada. Olha essas paredes. Não combinam com a minha imagem. Que até é isso. Tu é favelada que nem eu. Nunca teve essas frescuras. E agora que tá famosa vai ter, é? Flávio, as coisas mudam. Eu tenho que acompanhar o ritmo da fama. Eu não te reconheço mais. Eu não sou a mesma pessoa. Agora eu sou Verônica, a famosa. Aí dentro, nem parece que ficou famosa por causa de um meme. Ah, esse meme é passado. A minha carreira de cantora tá indo de vento em pouco. Quer saber? Faz o que tu quiser. Eu não vou sair daqui. Falha, revoltado. Alô? Verônica, finalmente eu consegui contato. Quem é você mesmo? Sou Marcelo, empresário de vários artistas, como Chica Pinguelão e Sérgio Carcará. Ah, sim, conheço os artistas. Mas qual é o motivo do contato? Eu quero ser seu empresário. Mas eu já tenho o Flávio, que faz tudo por mim. Mas ele não é do ramo, você já é uma estrela. Se bem que ele não acompanha meu ritmo. Seria bom trocar de empresário. Perfeito. Quando podemos nos encontrar? Ela vai me trocar. Eu quero ser muito famosa e ter o seu amor. Mas quero sentar no sofá do Jô. Eu quero casar com você e estar na TV. Faturar milhões no BBB. Sempre que eu vou me deitar, eu vejo o meu nome brilhar. Mas sinto que se estou com você, eu tenho paz. E o que eu vou fazer se eu quero muito mais? Eu quero muito mais. Quero ser muito famosa. Vai ficar querendo.